de agora, da Diana do teclado. Ela que falta fazer o teclado, falar com as mãos, aí ela arrebenta, uma grande cantora aí, no teclado não tem igual. Aí eu acho que abaixo dela, só mesmo o Washington brasileiro aí pra fazer o teclado e falar com as mãos. Acompanhe esse vídeo com a gente aí, você que tá inscrito no nosso canal. E, como sempre, não deixe de deixar o gostei aí, ajudem a divulgar. O último vídeo que eu fiz aí com o Wesley Safadão aí, vocês gostaram aí, mandaram vários comentários, recebi vários e-mails. Espero que a cidade de Ana do Teclado também não fique por baixo aí, a gente consiga aí 10 mil likes aí, é o que eu preciso, beleza? Fiquem todos... Corta pra mim! Domingo aí, menina nova, ao vivo. E a Diana de volta aí, se Deus quiser, logo, logo, né?